E aí, meus amores, tudo bom com vocês? Eu espero que vocês estejam bem. No vídeo de hoje, eu sei que muitas de vocês têm a dificuldade de cachear a parte da franja. Então, eu estou aqui para dar algumas diquinhas bem fáceis para vocês, que faz toda a diferença, querendo ou não. Então, se você tem a franja com a dificuldade de encaixear, continue assistindo esse vídeo e deixe o like, se inscreva no canal, me siga lá no Instagram também, que é bem legal para a gente conversar por lá também. E é isso, bora pro vídeo que eu vou te ensinar a cachear a franja. Separei aqui para vocês a franja. Não tá uma franja bem separada certinho, mas é só para mostrar para vocês. Vou umidificar o meu cabelo para começar a aplicar as dicas para vocês. Franja desembaraçada aqui, e o que eu vou falar para vocês agora já vai servir como a primeira dica aqui, tá bom? Que é o seguinte: faça um teste na franja de vocês para saber qual posição ela gosta mais. Por exemplo, se vocês prestarem atenção nas minhas finalizações, às vezes eu uso a franja, finalizo ela para cima e jogo para trás, ou às vezes eu coloco ela toda para frente, faço o dedo liso nela e deixo ela secar. Isso conta muito, porque às vezes o seu cabelo está acostumado jogado para trás, mas você também pode acostumar ele jogando para frente. Você tem que insistir, fazer todo dia, porque vai chegar uma hora que o seu cabelo vai aceitar as duas posições, tá? Gente, isso é porque eu sei, porque antes meu cabelo não tinha nada a ver com o que é hoje. Vou mostrar como que era meu cabelo antes e como está agora. Então, é isso aí. A segunda dica, gente, é bem legal, é você ter sempre um gel na sua casa, gelatina, que dê aquela definição a mais no seu cabelo, porque isso conta muito. Por exemplo, esse gel relaxante controle do frizz da Salon Line, ele é bem escorregadio, tem o de babosa deles, que deixa os cachos bem mais cacheadinho, porque a textura dele já é escorregadia, então ajuda bastante a estimular a definição na parte da franja ou em qualquer parte do seu cabelo que não cacheia muito. Então vamos lá, vou começar passando um creme e o gel junto para deixar o meu cabelo melhor. Você pode usar o creme da sua preferência, o creme que você acha que define mais o seu cabelo, ok? O que eu peguei aqui é o Scala Amido de Milho, tá? Eu passo aqui em toda a minha franja. É legal você vir massageando, fazendo aqui um enluvamento na hora que você estiver passando o creme. Deixa o cabelo um pouquinho mais úmido. E eu venho com gel agora, ok? Meu gel já está acabando. Deixa eu forçar aqui para sair alguma coisa. Ó. Tá acabando, gente. Tô aqui forçando para sair, mas tá bom essa quantidade. Ele é bem escorregadinho, eu gosto bastante dele. E eu passo na franja também. Vou separar aqui meu cabelo em três partes para mostrar dos três jeitos que vai ficar, ó. Separei. Vou começar por esse cantinho aqui. Esse canto, eu vou usar a técnica da escova raquete, que é legal. Você pega uma escova nesse estilo, raquete, e passa aqui. Automaticamente já dá os cachinhos, entendeu? E aí você vem, ó, por exemplo, nesse já formou um cachinho. Aí você vai passando de novo, porque automaticamente ele vai criando as fitinhas, ó. Criou essa fitinha aqui do canto. Separo ela e faço novamente. Ó, essa é a primeira dica, a primeira técnica com a escova. E aí, agora vamos para a do meio. A do meio eu já ensinei muitas vezes aqui no canal, que é do enrola, enrola. Eu vou separar aqui essa parte daqui da frente em duas, só para repartir o meu cabelo. Do enrola, enrola, vai ser tipo um babyliss com os dedos. Você vai pegar aqui, deixar assim como se eu estivesse empinando pipa. Pegou, coloca o dedinho aqui e vai virar até enrolar tudinho. Ó, leva até a raiz. Aí você tira um dedinho e solta tudo. Essa técnica é mara, olha a diferença.
Vou fazer isso com um segundo aqui. E solto também. Olha, essa segunda técnica é a minha preferida. Olha como cacheia mais, gente. Fica. Parece que eu passei Babyliss mesmo, né? Agora aqui a terceira é muito boa também. Que é o dedo liso, gente. Você pega aqui, ó, e vai enrolando os cachinhos assim com a mão. Você faz isso de novo aqui. E no final aqui você aperta a massa. Ó, essa também é uma técnica. Tá vendo que as estruturas ficam completamente diferentes de cada técnica? Fica outra coisa. E no final, para ativar, para deixar mais definido, você pode vir com a mão e apertar. O que ajuda também a deixar mais definida é você vir com uma camiseta de algodão. Eu vou usar essa toalha que é de algodão. Que é esse tecido aqui liso, tá vendo? E aí você passa aqui e aperta só uma vez ou duas, que aí olha como que fica mais definido ainda. Aqui você pode fazer a mesma coisa. Ó, fica mais definido e evita o frizz também, então é bem legal. Então agora eu vou esperar secar para mostrar para vocês cada parte como que fica. Olha a dica combo aqui, galera. É sempre bom você ter um difusor porque ajuda mais a definir os cachos. Dá toda a diferença, sério. É, se você não tiver difusor, não tem problema. Só com secador. Você pode usar uma peneira, que não seja que a sua mãe coa suco, tá? Compre uma peneira específica só pro seu cabelo. Ou um pote redondo que seja também só pro seu cabelo, beleza? Que também dá uma diferença bastante, deixa bem definido também. Já ensinei aqui no canal como usar as duas técnicas, da peneira e do balde. Então é só você ver os meus vídeos anteriores que você vai achar, beleza? O difusor, ele é muito bom para definir o cabelo. Então se você puder comprar, você compre, porque é muito bom. Então eu pego aqui tudo, ó. Coloco aqui dentro e espero secar. Mas eu ligo o secador, né? Já que agora vocês sabem a dica combo do difusor, eu vou secar o meu cabelo e já volto com a franja toda sequinha para vocês. Cabelo seco, a parte da franja, gente, olha, vou separar aqui. Essa daqui e essa daqui foi a do dedo liso, a do enrola-enrola. Que fica outra coisa também quando está seco. Por que, Vitória, fica assim? Porque eu usei o difusor. Então, ó, esse daqui, essa parte, vamos lá. E fica tudo enroladinho. Você tem que vir depois separando os cachinhos. Mas, ó, aqui foi a parte da escova raquete. Fica essa definição. É bem diferente os tipos de definição que fica. Essas duas do meio são a do enrola-enrola, técnica enrola-enrola. Tá vendo? E aqui foi a do dedo liso. Deixa eu separar aqui. Ó, como que fica também. Uma coisa que pode ajudar a definir mais a franja é cortando pouco. É, a parte do corte define todo o cabelo, né? Na verdade, se você cortar só as pontinhas ou fazer um corte em camadas, né? Então é isso, gente. Fica assim o cabelo. Eu espero que essas dicas funcionem com vocês para cachear a parte da franja de vocês. E essas dicas também não servem só para a franja, serve para todo o cabelo, entendeu? A parte que você acha que não define muito, você pode fazer essa técnica. Ó.
fica assim. Nem dá pra ver que tem três tipos de técnicas aqui, né? Porque fica tudo misturado. Mas é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo bem rapidinho, só pra explicar essas dicas. Eu espero que essas técnicas funcionem com vocês. Se funcionar, me fala lá no Instagram, me menciona também, me marca no post falando: testei a técnica para definir a franja, que aí eu vou repostar vocês. Eu adoro ver isso. Então é isso, gente. Beijão e até o próximo vídeo.